Nessa moça. E você não se meta onde não é chamada. Eu me meto onde eu bem entender. Não me diga. Quem é você e o que faz aqui? É exatamente isso que eu me pergunto. Quem é você e o que faz aqui? Sou o Rodrigo Gavilã. Eu sou o capataz de Os Caracóis. E eu sou Valentina Vilaça. Eu sou a dona de Os Caracóis. E como vou saber que o que disse é verdade? Como posso ter certeza de que é realmente a Valentina Vilaça? Então posso despedi-lo agora mesmo para que se convença. A senhora vai me desculpar. Apesar que o doutor Ernesto já tinha me falado da senhora, mas... eu não tive o prazer de lhe conhecer. Agora já me conhece. Estou às suas ordens, patroa. Quer alguma coisa? Sim. Por enquanto, quero que saia da minha casa. Mas eu moro aqui. E com a permissão de quem? Esta casa é minha. E nenhum empregado tem por que morar nela. Bom... como a senhora nunca tinha aparecido por aqui, aí então... pois sai agora mesmo. Como a senhora quiser. O que mais? Nada. De agora em diante, eu mesma vou administrar minha fazenda. A senhora que manda, moça. A senhora manda. Cruzamos las fronteras y los mares.